certeza que é para eles apalparem o terreno. Não sei porque é ela que eles disseram que era pá, mesmo para a ex-Corvo. Isto acho que é mesmo a ex-Corvo. É que deve fazer este trabalho. Agora não, tem, não sei se está inserido em fazerem esta. Fiat 1100. É. Está lá à frente a tabletazinha. Que 6 metros. 6 metros? Não chega bem, 5 metros e tal.